Tudo bom? Ai, que Eu saudade! também, Tudo tá muito saudade ótimo, de você. e você? Melhor agora, Já vi você que o linda pessoal do como suíte fica sempre. assim, ó, para de abraçar, Para tio de beijar! Microfone, dá problema! Verdade. Normal, gente. É o dia de matar a saudade, né? Verdade. Você tá bem, amor? Tô bem, e você? Que bom, como é que foi o fim de ano? Vamos foi falar como ótimo. se estivesse começando Sim, agora, né? Claro, feliz ano novo, Você né? Foi super bem. A gente já pode falar de astral de fevereiro, né? É, de conta, porque janeiro já era. Janeiro já tá indo embora, mas a gente tá numa lua super bacana, porque a gente tá na lua nova. Ah, é? E essa lua nova, Rê, tá passeando pelo signo de aquário e já entra no signo de peixes amanhã. Isso favorece novas amizades, novos relacionamentos, também traz uma força, né, uma energia extra para que a gente possa também vencer as dificuldades de relacionamento. Ah. E isso é muito legal. E aí eu aproveitei e trouxe um tema muito importante para a gente pensar essa semana. Qual? Que é a amizade. Ai, que delícia. Né? Não podia ser diferente. Então a amizade, no sentido não só com relação ao outro, dos melhores amigos, mas da amizade que você pode ter no seu trabalho, nas suas relações pessoais e consigo mesmo. Porque se você não for o seu melhor amigo, ninguém vai ser. É verdade. Né? Então a gente vive se reprovando, se sabotando, não se amando tanto. É. E na verdade, quando a gente tem um pouquinho mais de amizade por nós mesmos, tudo muda. É verdade, você falou uma grande verdade, é uma questão muito profunda para a gente analisar, né? Sim. Será que a gente está tratando da gente mesmo como a gente trata, por exemplo, um amigo, alguém da família? De pegar pela mão, né? É. E falar assim, não, eu tô junto com você, né? Eu, é. eu te levo, né? Vou caminhar junto com você, né? Bom, gostei. Tá bom? Gostou? E o Salmo? Bom, Salmo 89, que fortalece a fidelidade das pessoas e harmoniza as amizades, né? Inclusive a fidelidade pessoal, interna, né? Ó, cantarei para sempre as suas misericórdias, os meus lábios proclamarão a todas as gerações a sua fidelidade. Bonito. Né? É, o Salmo, eu sempre falo aqui no programa e gosto de repetir, é como um mantra. Né? E esse mantra, ele precisa ser repetido, mesmo que a gente não tenha uma compreensão profunda, mas eles são capazes de nos dar energias positivas, de renovar os nossos chakras. Então, o Salmo, a gente usa como um mantra, independente da nossa religião. Então, o que você sugere que a pessoa faça com o Salmo, por exemplo? Ela pode copiar esse Salmo. Sim. Tira uma foto da tela quando a gente deixa aí, é legal. Isso, é verdade. E ao longo da semana, fala isso várias vezes. Várias vezes. Um dia você recomenda que seja falado o quê? Uma ou mais vezes? Uma ou mais vezes. Eu sempre aconselho fazer antes de dormir e também ao acordar. Porque são dois momentos em que a gente tá um pouco desligado, né, do mundo aqui fora, das coisas do dia a dia. Acende um incenso, se quiser. Né? Tem muita gente que tem alergia, mas de repente pode colocar um aromatizador, alguma coisa que traga um bem-estar, né? Um difusor. E também pode colocar uma música bacana, né? De repente aquela música que te dê um pouco mais de equilíbrio, de serenidade. E não precisa ser música New Age. Tem muitas músicas legais que elevam o nosso espírito. Contanto que ela faça bem pra gente, Exato. Né? Pode ser qualquer uma. Tá certo. Tá bom? O que mais? A gente vai falar de números da sorte agora? Os números da sorte essa semana. E que o pessoal gosta de usar, né? Fazer umas apostas aí. Olha, o 9... 18, 25, 33, 48 e 60. Tá. São os números para a gente usar, não só para fazer apostas. De repente tem alguma escolha que envolva números de trabalho, algum contrato, alguma coisa importante, pode usar um desses números. São números harmonizados para essa semana. São números que podem trazer benefícios e felicidade para a gente. Tá. E o incenso? Qual que é legal a gente acender? Um incenso que poucas pessoas usam, que é o de hortelã, e aí eu quero lembrar também que o banho de hortelã traz essas energias também, né? Você faz tipo um chá e toma o banho de hortelã, que anula energia negativa e aumenta a compreensão, poder de decisão e a consciência. Tá bom. Porque pra gente fazer tudo isso que a gente indica aqui, você tem que ter uma coisa chamada consciência. Ou pelo menos tá em busca dela. Exatamente. Né? Tá certo. Tá bom? Agora a cor da semana acho que a gente já tá vendo aqui, né? Isso, que é uma cor que combina super com você, eu sempre acho, né? Tem tudo a ver com amizade também, né? Então, que é o rosa, que é a ternura, elevação, doçura e felicidade. Ah, obrigada, amor. Tá bom? Legal. E a pedra?
A pedra a gente vai usar opala. Qual que é? Ela melhora a autoestima, traz maior lucidez na solução. Ela é bonita. Olha, que linda que ela é. Parece um... Ela tem essas tonalidades meio fluorescentes? Tem, ou isso foi feito na foto? Não, não, tem sim. Que lindo. Inclusive em bijuterias, em joias, em anéis. Fica super bonito utilizar, Rê. E como amuleto de proteção também. Tá. Tá? Tá bom. Ela amplia a força interior e o poder dos nossos pensamentos, além de trazer memórias de vidas passadas. Legal, né? Legal. Energias ótimas para essa semana, então. Está chiquérrima. Obrigada, meu. Aliás, feliz ano novo chinês, né? Que é o ano do galo de fogo. É. Então, que ele cante lindas e boas notícias para todos nós nesse ano de 2017. Tem alguma coisa que você recomenda para hoje, já que o ano chinês está começando, para quem acredita, para quem segue? Olha, eu sempre gosto, quando a gente entende que um novo ciclo está começando, fazer um banho de ervas muito agradáveis. Repetir o ritual que foi feito no final Isso, do nosso ano. Porque ao longo do ano a gente vai ter aí outras datas importantes. Por exemplo, dia 18 de março a gente tem a entrada do ano novo astrológico. Então a gente sempre está entrando em novos ciclos, em novas energias. Então é bacana fazer aquele banho, ou então fazer aquela meditação, aquela oração. Mas aí no ano do galo, é importante a gente falar muito coisas boas que a gente quer que realize na nossa vida. Tá, quanto mais a gente falar, verbalizar, exato, mais fácil acontecer. Já tô embaralhando as cartas aqui. E você vai colocar o cigano logo de cara, sem perguntar, né? Claro, claro, porque eu sei que você gosta. Poxa, vamos primeiro lá. Do ano a gente junto aqui, né? Tem que ter o cigano. Coisa boa, vamos. Aliás, a gente precisa mandar um beijo pra dona Alda. Dona Alda. Vai completar 82 anos quarta-feira. Na quarta, né? Beijo, dona Alda. Beijo, parabéns, dona Alda. Minha linda. Um feliz ano novo, viu? Vou colocar tudo no lugar aqui. Ó, vamos começar com os signos? Áries. Ariano. Primeiro signo sempre. É pra você. Começamos super bem. Olha. Carta do Sol. Iluminadíssimo. Trazendo uma semana de iluminação, de realização, de progresso. Uma semana também bastante importante, porque o ariano terá clareza daquilo que ele precisa encontrar, fazer, decidir, para ser mais feliz e para fazer os outros felizes também. É uma carta de boas associações. Isso mostra que durante todos os próximos dias, os arianos deverão investir nas amizades. Olha, a gente falou sobre amizade hoje no astral, né? Sim. Então, nas amizades, associações, tudo que se refere ao outro, o ariano estará bem comprometido e com toda a sorte para que as coisas aconteçam de uma maneira positiva. Tá certo. Tá bom? Depois de Áries, é vez de? Touro. Vamos falar com os taurinos, então. Eu acho que essa carta, ela sempre, ela é necessária, porque ela devolve uma reflexão pra gente. E para os taurinos, vai ser uma semana importante para eles perguntarem o que realmente eles vêm plantando aí nos últimos tempos, né, nesse momento da vida, principalmente com relação a ideias, projetos, a sentimentos pessoais, as memórias emocionais, quer dizer, o que você tem guardado com você, taurino. Eu sempre digo aqui no programa, não dá pra gente plantar cenoura e querer colher tomate. Não vai rolar. Então, aí mostra um bom solo, solo fértil para os taurinos. Esta semana é hora de cuidar desse jardim que é a nossa casa pessoal. Tirar as ervas daninhas, que são as memórias negativas, as crenças negativas, e trazer coisas boas, deixar que flores nasçam e brotem aí no caminho deles. Quer dizer, a situação é favorável, né? Favorável. Basta os taurinos aproveitarem, então. Ana Lu Raquel Oliveira, primeiro atendimento de hoje, 18 de julho de 80. Preciso muito saber se vou conseguir ser mãe este ano. Vamos quer engravidar, então. Vamos ver? O jogo mostra que sim. Ai, que certeza notícia boa! Absoluta. A partir do mês de maio, muita coisa legal vai acontecer aí pra ela. Trazendo, inclusive, felicidade e a chegada de um novo relacionamento. De um nascimento, né? E a gravidez vai acontecer pra ela sim, Rê, pode ter certeza. Ai, que bom! Notícia boa pra Ana Lu. Beijo pra você, minha querida. Vamos com muita fé, com certeza vai ser o ano aí de uma mudança muito grande, muito boa, linda na sua vida. Agora é vez de quem? De Gêmeos. Gêmeos.
Aquela pessoa que fica perdida na sequência sempre. Normal, né? Vai lá, faz, mexe, volta. Eu só sei que depois Gêmeos é minha vez. Carta das Pedras para os geminianos. Esta é uma semana de dificuldades para eles e, na verdade, muitas delas que o próprio geminiano está impondo para ele. Então, hora de tirar as pedras do caminho, geminiano, para você criar e começar a caminhar de forma mais produtiva e de forma melhor na sua vida. Essa é uma carta que pede cuidado com a inflexibilidade também. Muitas vezes é preciso ser mais flexível, desviar dos obstáculos para poder chegar onde você quer. Ok. Tá bom? Boa semana para vocês, então, né? A dificuldade também serve para a gente crescer, né? A gente isso superar, é, né? É importante a gente saber disso. Vamos para Câncer agora? Vamos. Carta das Alianças. Cancerianos estarão, assim como os arianos, muito propensos a ter novas amizades, a tudo que relacionar com o outro, ou seja, grupos, contratos, papéis importantes e também, por que não, um romance para os cancerianos que estão solteiros. Agora, os cancerianos que já estão aí comprometidos com o seu coração, uma semana de novidades dentro desse relacionamento, com uma chegada aí de mais amor, de mais harmonia e também de bastante união. Uma semana bem positiva, Rita. Ok. Vamos agora falar com a Simone Soares de Carvalho. Ela é de 29 de abril de 74 e ela tem a mesma pergunta da fofinha anterior. Você vai ser mãe? É. Ela quer saber se um dia vai ter um filho. Vamos perguntar aqui. Mesma caída que saiu para nossa outra amiga. Legal. Saiu aí para ela, mostrando realmente que ela também será mãe. Que bom, né? Uma notícia positiva para ela. É algo que está no caminho dela, que ela tem que se dedicar, ir atrás, porque vai fazer muito bem para a vida dela. Então, não fique triste, não fique acumulando aí pensamentos negativos e vá em frente, porque você vai ser mãe sim. Tá certo. Tá bom? Oh, beleza. Notícia linda, né? Tudo que a gente quer ouvir. Você é uma mãezona e gosta, né, dessas boas notícias. Nossa, amo, amo. Agora deixa eu ver Leão aqui, como é que vai. Sei que eu também presto atenção, porque é o ascendente. Isso. Esqueço nunca mais. Exato. Carta do Cão, que é uma carta de boas amizades. Né? E olha que interessante, essa é uma carta que fala da necessidade de contar com os verdadeiros amigos. E hoje a gente falou no Astral da Semana sobre a amizade, da lealdade a si mesmo. Comece a reparar, Leão, quem são seus verdadeiros amigos, seja o seu verdadeiro amigo, seu verdadeiro parceiro nessa estrada da vida. E olha que interessante também, essa é uma carta que fala que algumas soluções e alguns resultados bons virão através de notícias que amigos irão lhe dar. Legal, né? Legal. Bom, né? Bom, gostei. Gostei bastante. Vamos ver agora a carta para os virginianos, como vai ser? Minha semana é importante. É. Vamos lá. Vamos ver o que as cartas dizem aqui. Ou a carta, no caso. Foi só falar. A carta da Serpente. É uma carta que pede cuidado com falsidade e traição. Não tem como a gente fugir muito, né? Então, é uma carta negativa no baralho cigano, pede pra gente meditar bastante, rezar pra afastar negatividades, cuidado com fofocas, virginianos, principalmente a história que a gente falou hoje no início do programa, redalto, sabotagem. Não pode acontecer isso com os virginianos essa semana, tá? Decisões importantes, procure adiar. E não confie tanto nas pessoas. Seja mais reservado. Isso vai ajudar bastante. Foi interessante ter saído essa carta para os virginianos. Sim. Né? Até para o pessoal ver que independente da expectativa que a gente tem de ser uma semana importante, de ser uma semana de grandes decisões, que não tem como a gente deturpar, né, a realidade. Não, não a energia da semana é essa. Basta a gente saber como ela está para saber a melhor forma de trabalhar isso e não reverter isso contra a gente, né, André? E aproveitar melhor as energias que a gente pode transformar o negativo em positivo. André, agora tem um entendimento para a gente fazer aqui. Tá. Falamos de dois dias mais. Você já selecionou? É, então, tem tanta pergunta que a gente confessa. Olha, a produção fica perdida na hora de selecionar aqui, né? Mas
Não é à toa que a resposta dessa pessoa vem nessa hora. Claro. Não é, André? Exato. Nada é por acaso. Exatamente. A gente está sintonizado. Ó, a Vandelice Aguiar, Vandelice Bianca Aguiar, Vandelice Santos da Silva Aguiar, que Bianca tá aqui em cima, mas não faz parte do nome dela. Tá. Vandelice Santos da Silva Aguiar, 20 de junho de 63. Vou voltar para minha terra natal, gostaria de saber como será essa mudança de estado. Vai ser muito legal. Oba. Foi uma das melhores decisões que ela tomou aí nos últimos tempos. Isso vai trazer caminhos, novidades, alegrias, vitórias no campo profissional, no campo material. E o mais legal de tudo é que essa é uma caída no jogo de búzios que fala de boa sorte. Então você tem que ir em frente, sim, com essa mudança, porque vai te fazer bem e vai te fazer feliz. Beleza. Beleza? Muito bom. Vamos continuar com signos? Agora vamos, é Libra, né? Libra. Eu gosto de mudar. Gosto muito. É, né? Boa mudança, viu, Vandelice? Eu já gostei mais. É. Aí, por falar em mudança, aqui é a carta da mudança, a carta da morte para os librianos. Transformação. Ou seja, transformação total para que os librianos comecem a fazer e a receber uma nova vida. Essa é a carta que fala assim: Libriano, deixe de lado aquilo que não dá mais certo, aquilo que não te pertence mais, aquilo que não dá mais frutos bons para você, aquilo que não é mais legal na sua vida. Hora de virar a página, encerrar aquilo que já morreu. Deixa para trás. Deixa para trás. Semana para fazer limpezas internas e importantes. Tá bom. Tá bom? Beleza, boa semana para você de Libra. Vamos falar agora com os escorpianos. Aqui. Olha que carta linda, a estrela. Ai, que bom. Então essa é uma semana bem legal para os escorpianos, porque fala de iluminação, de proteção divina, de fé, independente da religião. Fala da espiritualidade agindo na vida dos escorpianos, trazendo uma nova perspectiva, uma iluminação pessoal, uma clareza. E um milagre importante vai acontecer na vida dos escorpianos. Nossa, então, que bom. Esses escorpianos que estão preocupados com dinheiro, trabalho, família, relacionamento, amor ou uma questão pessoal, poderão sim alcançar um bom milagre. Tudo vai dar certo. Tudo vai dar Caminhos certo. Caminhos iluminados pelas Caminhos estrelas iluminados. Aí. Que bom, muito bom. Agora é a vez de mais um atendimento aqui, ó. Vamos falar com a Karina da Penha Matioli Rios. Ela é de 13 de outubro de 79. Ah, que acompanhou lá no Mulheres. Beijo, viu, minha linda? Karina da Penha Matioli Rio. Quer saber sobre a vida financeira e profissional que também estagnada? Vamos perguntar, então. Bom, até o mês de abril, realmente é uma fase em que ela tem que prestar atenção com novos projetos, de querer novidades, de querer avançar. Então, ela precisa ter um pouco de paciência e não deixar que pensamentos negativos dominem a sua vida nessa fase. Até o mês de abril, hora de plantio, hora de você se rever espiritualmente, hora de ter paciência, prudência e ver quais os melhores caminhos que você tem que trilhar para chegar onde você quer. Aí, depois de abril, vejo bastante abertura de caminhos, crescimento e prosperidade. Ê, coisa boa! Bons caminhos para você, viu, minha linda? Agora é a vez de Sagitário, né? Isso, que para você também, eu sei que é importante. 50% da família. Exato. Vamos ver aqui como é que vai ser a semana de Sagitário. Semana de boas mudanças, o navio trazendo novidades, trazendo inclusive calmaria, melhora para o sagitariano nos aspectos emocionais, espirituais, boas energias. E olha, sagitariano, não tenha pressa para alcançar aquilo que você tem vontade. E esta é uma semana para você iniciar mudanças, inclusive mudar o modo de pensar, o modo de agir e o modo de olhar para a vida. Tá. Assim você vai encontrar um novo horizonte e também uma semana legal para pensar em viagens. Mudar alguns padrões de pensamento, então, para as coisas mudarem, né? Isso. Viajar é bom também. Tá certo. Depois o Sagitário é Capricórnio, né? Isso. Vamos ver a semana dos capricornianos. Carta da âncora, então é uma semana de segurança, de estabilidade, de bons resultados no campo material, profissional,
né, para os capricornianos. A gente sabe que é um signo de responsabilidade, que é um signo que preza muito pelas questões estáveis da vida, mas se isso se favorece de uma maneira melhor ou de uma maneira mais intensificada, vai ser mais bacana ainda. Então, essa semana, procure escolher por situações estáveis, capricorniano. Tá. E não tentar se arriscar, fazer coisas novas ou tentar novos horizontes sem antes ter uma segurança ou uma estabilidade emocional e espiritual diante de um projeto. Tá certo. Tá bom? Vamos fazer um atendimento aqui agora. Eu achei tão bonitinho que a Nessinha está perguntando pelo pai dela aqui. Tá. Ela quer saber sobre o pai, o Valmir Gomes de Sá, que ele é nascido em 25 de março de 68, se vai aparecer oportunidade de trabalho para ele esse ano. Vamos lá. Tá? Valmir Gomes de Sá. É, eu tenho certeza que sim. Ai, que boa notícia. Até porque esse vai ser um ano de mudanças, e de mudanças com prosperidade, mudanças com alegria, mudanças para melhor no aspecto material, no aspecto profissional para ele. Então, até o mês de junho, Rei, eu tenho certeza que muitas coisas irão mudar e inclusive novas oportunidades chegando para ele. E essas oportunidades vão fazer com que a vida dele ganhe um novo sentido e um novo significado. Ô, Nessinha, conta boa nova pro teu pai, então, hein? Notícia ótima, não só pra ele, mas pra família toda, né? Aquário por essa carta da semana. Fazia tempo que eu não tirava uma carta da semana. Imagina como é que eu tô com pergunta acumulada. Sim, deve ter um monte, né? Bem que eu fazia de casa também, quando a Marisa tirava aqui, né? Aquarianos, agora? Aqui. Carta dos pássaros, novidades e mudanças, né? E uma semana também importante para você se libertar daquilo que não lhe faz bem, aquariano. Para você realmente alçar novos voos, olhar novos horizontes, buscar novas perspectivas e seguir aí para novos rumos, né? E esta também é uma carta que fala de momentos felizes. Vai ser uma semana mais branda e também de boas notícias. Tá certo, legal. Bom, boa, né, semana, aquariano. Vamos fechar com os piscianos? Vamos. Carta dos livros. É, eu acho que é uma semana importante para os piscianos terem calma, paciência e prudência antes de tomar uma decisão. Analisar bem uma situação antes de optar por ela. E o mais importante nessa carta é também, talvez, investir aí em novos estudos, novos conhecimentos, de repente ouvir mais do que falar e se reservar um pouco mais. Isso vai fazer com que você conquiste equilíbrio e sabedoria. Os estudos, provas e todas as coisas relacionadas a estudos, enfim, a conhecimento, ficam favorecidas para o pisciano essa semana. Beleza. Tá bom? Muito bom. Essa semana, antes de você recolher, a gente pode dizer que quem está mais complicadinho são os geminianos. E de virgem. E virginianos. Pois, né? É. E quem está melhor, dá para a gente dizer ou não? Quem está melhor são os arianos e escorpião. Ariano e escorpião, que é o sol e a estrela. É, porque, né, é o sol e a estrela. Legal. Embora os cancerianos também estejam bem, porque deu a carta da aliança. Muito bom. Tá bom? Vamos lá para mais um atendimento? Vamos. Deixa eu ver aqui. A Adriana Lienharte, ela é de 22 de abril de 80. Beijo para você, obrigada, tá dando as boas-vindas aqui para mim. Ela quer saber sobre a vida financeira e amorosa, como será esse ano. Vou perguntar então aqui. Bom, o que que o jogo mostra? Que esse é um momento para ela pensar muito mais nas questões materiais e financeiras da... Opa! Nossa, fiz uma bagunça Eu no também. Pano. Mas tudo bem, você já leu, né? Já li. Ah. É, então é um momento para ela pensar muito mais nas questões profissionais, pensar nas questões de trabalho, para depois pensar em questões afetivas, tá, Rê? Tá. Então, não adianta ela querer mudar tudo de numa única vez. É um passo de cada vez, com paciência. O jogo fala de muitas mudanças boas para ela e chegada de novas perspectivas também, o que mostra bons ventos e superação das dificuldades. Tá bom, tá boa bom? Sorte, viu? É, vamos falar agora com a... Vou mandar um beijo para Adriana, né, que a gente acabou de falar com ela. Agora é a Áudria Piccolomini de Almeida. Ela é de 17 de fevereiro de 75. Vou me casar? Ter uma família? Sim, vai se casar, vai ter uma família. Opa, até porque isso
está escrito na vida dela, está escrito no caminho dela. É algo que vem como um merecimento divino, um merecimento espiritual e como um presente também. A espiritualidade estará beneficiando e propiciando ainda este ano para que ela se case e para que ela tenha, sim, uma relação que vai se transformar numa família. Eu acredito, Rei, que depois de junho. Antes, não. Depois de junho, sim. Que bom! Ótimo caminho para você também. Agora chegou aquele momento, você aniversariante da semana, você que fez aniversário ontem, domingo, ou você que vai fazer hoje, está fazendo hoje, vai fazer amanhã, enfim, até sábado. Essa carta é aquela carta do Feliz Ano Novo, né? Vamos tirar aqui, então, uma carta, Rê, de Feliz Ano Novo, de Feliz Aniversário. Carta dos Peixes, olha, então, uma carta de milagres, a gente sabe disso. De ano. Feliz ano novo, cheio de dinheiro, prosperidade, realização. E olha, que legal, você vai conseguir ter a multiplicação de coisas muito boas na sua vida. Não só com relação a dinheiro, mas com relação à vida afetiva, familiar, as suas perspectivas, aos novos caminhos, mas os peixes também é uma carta que fala de milagres. Uhum. Então será um ano de milagres para esses novos aniversariantes. Tá bom. Bom, né? Ok, que bom. Muito bom, né? Feliz ano novo. Carta da semana? Vamos. A gente tava aqui até na dúvida agora de qual pergunta fazer. Eu vi que você tava pensativa. Você viu que eu não tava nem aqui, né? É. Porque não era meu aniversário, então eu tava na carta da semana aqui. Mas já decidi, vamos lá. Tá. E você também, gente. Eu sei que esse é um momento importante, porque normalmente a gente tem alguma questão, né? Pegando Sim. um pouco mais ou forte várias, na vida da gente. Ou várias. Aí a gente tem que pesar, colocar na balança e ver aí qual que a gente quer resolver, Isso. né? Em primeiro lugar. Então, vamos lá. Bom, essa é uma carta de sim. Fala de renascimento, de expansão. E para você ouvir o chamado do seu coração. Porque esta é uma oportunidade de você renascer em algum aspecto da vida, ou até mesmo essa situação que você perguntou, vai lhe trazer um renascimento importante. É a carta do chamado, é a carta também da intuição, para a gente ouvir o nosso eu supremo, nosso coração, a nossa alma, sem ficar prestando atenção ao julgamento alheio. Tá. Vá em frente, porque vai dar certo. Ai, que bom. Tá bom ouvir que vai dar certo. Você me ajuda a interpretar mesmo. Sim, pode deixar. Umas respostas que a gente fica meio confusa. Mas eu gostei da resposta, de qualquer forma, já me trouxe uma calminha. Mostra um milagre também, mostra que o chamado virá. Tá. E que o plano espiritual vai intervir nessa questão também. E que vai funcionar. E que vai funcionar. Muito bom. Tá bom? Delícia, a gente fica mais em paz, né? Depois dessa mensagem. Eu fiquei em paz depois da minha semana. Delícia. Com a serpente. É bom ter, né? Um acalanto depois. Exato. Gente, contato com o André Mantovani, o telefone é o 3663-1775, 3663-1775, você pode seguir nas redes sociais também. Isso, Insta, Face. E olha, dia 18 de março tem o Festival Místico com a festa de Ano Novo aqui em São Paulo, que eu vou participar. E aí tem todas as informações no meu site. Vai ser lá no espaço da Cida Godoy. AndréMantovani.com.br. Ah, entrada franca, que beleza. AndréMantovani.com.br, Mantovani com dois N's e no final. Querido. Obrigado. Oh, semana linda pra você, pra apesar você da também. Semana muito boa. Mas vai dar tudo certo. Com certeza.